Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, meus amores, eu venho tá falando, né, mostrando alguns produtos que eu comprei do pacote Higiene Beleza, que é com três itens diversos. Eu vou estar deixando a fotinha do lado aqui do pacote e eu vou estar explicando, né, e mostrando para vocês se realmente vale a pena comprar esse pacote por apenas R$ 9,99, se os itens que vem nele vale a pena. Essas coisinhas foram algumas que eu comprei, né? De uns pacotes surpresa Higiene Beleza. Aqui, meus amores, é algumas coisinhas que eu já até usei e tenho do pacote Higiene Beleza. E tem algumas que eu já ganhei acessório para fazer tintura de cabelo, aquele coçador de cabeça, né? De massageador. Foram várias coisas que eu já usei e eu não tenho mais hoje em dia. Essas são as que eu tenho. E eu vou começar, meus amores, por esse bem aqui, ó, que eu ganhei. Ganhei assim, né, que eu comprei, meus amores. Esse desodorante spray, ó. Eu vou deixar a fotinha do lado dele na revista, quanto que ele vinha. Eu não sei se ele vem ainda, quanto que ele vinha no catálogo, pra vocês verem se vale a pena. E esse esmalte também, ó, meus amores. E ele ainda vem na revista toda pop. E eu vou deixar a fotinha aqui do lado, meus amores. Olha, esse meu pacote vieram esses dois itens aqui, ó. E mais esse outro esmalte. Que é nessa cor vermelho cereja, cremoso. Eu vou deixar a fotinha do lado com o preço dele, que é realmente na revista, pra vocês verem se compensou esses três aqui, ó. Aí, meus amores, veio esse outro, né, Barão Vermelho. Que eu vou deixar a fotinha do lado, o valor que ele vinha no catálogo. Veio esse outro esmalte da Preta Gil em efeito gel, nessa cor. E eu vou deixar a fotinha com o preço do lado. Esses preços, essa fotinha que eu tô deixando e esses preços, meus amores, é o que vinha no catálogo. E alguns que dá vem ainda, que é pra você estar vendo o valor, né? Se compensa. E esse batom nessa cor vermelha. Esse outro batom também que eu já usei, ó. E tem esse outro aqui também que já tá usado, ó. Ele tem duas. Vem duas partes, ó. É assim, ó. Tem essa. E essa, meus amores, que já tá até coisada aqui, ó. Aí, meus amores, eu também ganhei, ó. Que eu nem usei ainda, só tá fechado. Eu abri só pra estar mostrando pra vocês. É esse aplicador com pincel. Veio no pacote higiene. Abre aqui, ó. E coloca a tintura, né? E espreme. Aí eu vou deixar o precinho que ele vinha no catálogo, né? Fotinha do lado. Aí veio isso aqui também, né? Pra colocar na cabeça, no cabelo, opa. Gente, ele vinha muito caro na revista. Aí ele veio no meu pacote de higiene por apenas R$ 9,99. Porque vem três itens, né, meus amores? Esse pacote aí, ó. Vou deixar a fotinha do lado com o preço pra você estar vendo. E isso aqui também, que eu achei muito caro, ó, veio no meu pacote. A gente desmonta ele, ó. É o porta-algodão e também esse pincel que também veio pra mim, ó, no pacote higiene. Com 5 unidades. E as fotinhas vão estar todas do lado aí, pra você estar comparando. Eu, sinceramente, eu acho que vale a pena sim. Algumas coisas são boas. E se for ver o valor, né? Se fosse para comprar mesmo cada item desse, nunca que daria R$ 9,90. Sempre ia ser mais. Então, meus amores, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês acham que vale a pena o pacote de surpresa higiene e beleza, vocês deixam aí embaixo no comentário. Pra mim tá vendo, né? Pra gente interagir, conversar. E, meus amores, se vocês gostaram, compartilhe esse vídeo pra tá me ajudando. Compartilhe com os amigos. E se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no meu canal, ative o sininho para estar recebendo todas as novidades. E fique com Deus. Tchau!